Bom dia, pessoal, meu nome é Ayrton, sou aqui de Curitiba. Eu tenho esse motor, esse C4 Logic, motor THP, e esse motor aqui estava apresentando na primeira partida muito barulho. Eu batia na partida de manhã, ele fazia muito barulho. Esse carro está com 31 mil quilômetros. Aí eu vi vídeos na internet, no YouTube, de pessoas com o mesmo problema. Eu estive na concessionária e eu não tinha feito a revisão dos 30 mil quilômetros dele. Aí o que a menina da concessionária me passou é o seguinte: esse motor é um problema que está acontecendo recorrente, está acontecendo em vários carros da Citroën. Então o que eles falaram é o seguinte: se eu fizesse a terceira revisão com eles, né, dos 30 mil quilômetros, pagasse R$886, eles iam já pedir autorização para a Citroën para fazer a troca. Esse problema é um problema da corrente. É a corrente que existe dentro do motor, que aciona a parte de baixo e a parte de cima do motor. É uma corrente, como se fosse uma correia dentada, só que ela é interna, ela fica na parte interna do motor. E eu paguei a revisão, aguardei 30 dias chegar as peças, a Citroën autorizou a troca, foi feito, deixei de manhã num dia, no outro dia à tarde eu peguei o carro lá. Ficou perfeito, a troca foi feita, mesmo o carro já não estando mais na garantia. Então não se desespere, você tem um THP, vai na concessionária. Se você fez todas as revisões certinhas, eles vão fazer a troca para você. E depois dessa troca, essa corrente é uma vida útil dela para 120 mil quilômetros. O problema foi no esticador dessa corrente. De manhã não tem pressão suficiente para esticar ela e ela faz barulho. Tem gente que está colocando Militec, óleo mais grosso, mas não é essa a solução não. A solução é trocar as peças. Bom dia, eu espero que tenha ajudado vocês.